O Projeto Cultural Nacional promove encontro de artistas com o público. Durante a passagem da peça Camille Rodin, aqui por Porto Alegre, o elenco do espetáculo ministrou uma oficina para atores locais. Senhor Rodin! Senhor Rodin! Senhor Rodin! Há alguns anos que tenho aulas com o professor Pacheco. Foi ele que insistiu que eu deveria vir a Paris. Os atores paulistas Melissa Vettore e Leopoldo Pacheco encenaram o espetáculo Camille Rodin no último final de semana no Teatro São Pedro. Além da oportunidade de assistir a peça sobre os escultores franceses, o público gaúcho pôde participar de um bate-papo com o elenco e de um workshop sobre a construção do personagem. A gente fez um workshop em Manaus, e isso aqui é o espetáculo a gente ainda não tinha feito, Então foi mais em cima sobre os elementos de criação. E os debates realmente a gente tem feito, e as pessoas têm... A gente tem respostas tão lindas, né? E eles querem saber desse elemento da loucura, como que a gente trabalha. A peça, acho que é muito emocionante para quem assiste. O público fica dentro, não tem muito distanciamento, assim, ele vivencia aquela história. Então, no final, eles querem saber, quer dizer, onde eles estavam, como que a gente sai daquilo. Acho que a principal pergunta é como que a gente entra e sai desses personagens e por que, quando eles assistem, dá uma sensação de uma coisa viva e real, como se eles estivessem no ateliê. Acha que uma mulher escultora não passa de uma vagabunda? A relação que a gente criou em cena, eu e Melissa, eu acho que isso aqui é uma dos pontos onde pega muito a questão do espetáculo, porque a gente verdadeiramente se entrega ali de um jeito incrível, né? Então as pessoas chegam uma hora e falam assim, mas como é que vocês fazem dessa maneira e terminam esse espetáculo? Como é que vocês ficam no camarim? Quer dizer, acho que com o tempo você vai fazendo, acaba o espetáculo, né? Mas assim, para quem está vendo, tem a sensação de que a gente deve levar aquilo embora para casa e dormir com aquela sensação, aquela emoção. De diretor, a gente tem... Na oficina, realizada na Casa de Cultura Mário Quintana, os atores falaram do processo de ensaios e montagem. Então, assim, eu gostaria até que quando a gente estivesse conversando, que vocês buscassem o que vocês têm de curiosidade, de necessidade, né, para a gente poder trocar da melhor maneira possível, com pouco tempo que a gente tem, né? Tudo que a gente está falando aqui é muito em cima da nossa experiência com Camille Rodin juntos. A gente é muito amigo há muitos anos, a gente sempre teve vontade de trabalhar junto, e um dia a Melissa olhou para mim, era aniversário dela, por acaso estávamos no Rio trabalhando na televisão, ela falou, puxa, queria tanto fazer uma pesquisa em cima de Camille Rodin, e eu falei imediatamente, eu quero fazer sobre o Rodin. O que é legal, eu acho, entre atores de saber pegar e dar base para um autor, então acho que a gente consegue uma complementaridade, né, quando o ator chega num domínio físico, consciência. Então ele sabe, né, a gente se joga, se bate, mas sabe por onde te jogar, como te pegar, isso é um porto muito seguro. As atividades fazem parte de um projeto cultural que iniciou em São Paulo há 10 anos e tem rodado o país. A próxima atração em Porto Alegre será o espetáculo Razões para Ser Bonita, com Ingrid Guimarães e Marcelo Faria. Teatro Vivo, que é o nosso espaço em São Paulo, que está dentro, né, do Projeto Cultural Vivo em Cena, já são 10 anos de programação ininterrupta em teatro e com um pensamento diferencial. Não é um teatro de locação, é um teatro de curadoria. Os espetáculos, né, que entram em cartaz no Teatro Vivo são espetáculos a partir de um olhar, de uma equipe, e que compõem, a partir de um eixo norteador anual, a programação. Eu nasci com essas feições. É claro que durante uma boa parte da minha vida isso teve as suas vantagens, eu não vou mentir, né? Namorados, convites para boates legais, sorrisos do meu pai... Tudo, né, gente? Tudo. Mas à medida que eu fui ficando... Grandes nomes da música do Rio Grande do Sul estão reunidos no espetáculo de parceria. O show, que ocorre amanhã no CTG 35, comemora os 20 anos da Cadica, companhia de dança, e a fundadora do grupo está aqui para falar dessa trajetória do show, do espetáculo, de viagens internacionais, enfim, né? 20 anos já, Cadica. 20 anos. É uma realização, né? Imagina, comemorar isso. Eu comemorei 10 anos Estava super feliz, pensando em comemorar os 15, consegui agora os 20 aí, cheia de atividades. E esse show, inclusive, amanhã, lá no CTG 35, né? Quem é que vai estar presente com vocês? Pois é, então para mim não esquecer de nenhum, eu vou seguir aqui a minha listinha. Amanhã eu tenho grandes nomes, eu agradeço muito a cada um deles que estão abrindo mão dos cachês e tocando para nos ajudar nessas viagens internacionais que fazem parte dessas comemorações aí dos nossos 20 anos. Então, é a Loma, Rodrigo Morales e Robson Boeira, Zelito Ramos, Pirisca Greco, Ernesto Fagundes, Antônio Ricardo, Porca Veia, Caco Pacheco, João de Almeida Neto, Adriana Defente, Clari Costa, Sérgio Rojas Renato Borghetti. Olha que time, né? E esse time sempre alimentou o teu trabalho também, né? Nessa pesquisa da música regional e das tradições e da dança regional. Sim, sim. É, no início a gente era um grupo mais de flamenco, que foi a base, quando começou se chamando Paixão Flamenca. E com o tempo eu fui coreografando, porque eu tenho essa vivência do nosso folclore, das nossas danças e da nossa música. Em 98 comecei a fazer uma fusão do folclore gaúcho com o flamenco. E desde lá depois se ampliou. Hoje em dia a gente... Até no carnaval você faz coreografia. Faz de tudo, é. Carnaval, tango, salsa, tudo que é ritmo, tudo que nos pedem, a gente está aí. E Cadica, e vocês estão fazendo esse espetáculo também, você estava dizendo, para angariar fundos, né, para as viagens internacionais. Onde é que o grupo participa ainda este ano? São duas viagens. Pois é. Né? Semana que vem a gente já vai estar indo para Portugal, em 2 festivais de folclore, em Guimarães e Viana do Castelo, festivais internacionais. E em outubro a gente vai para a China, também 2 grandes festivais enormes que recebem delegações do mundo todo, e é maravilhoso. Um festival vai ser bem folclórico, o outro mais aberto, onde a gente vai poder fazer essas fusões que a gente gosta também. E lá vocês vão estar, nesses festivais, apresentando um pouco dessa pesquisa, ou leva algum espetáculo específico? Principalmente o Brasil, né? O Brasil de norte a sul, então folclore bem característico e algumas coisas assim que simbolizam o Brasil mesmo, né? A música brasileira, a dança brasileira. E no ano passado vocês participaram de um evento internacional também que foi festival? Foi, na Coreia do Sul, né? A Folcloreada, o maior festival do mundo de folclore, foi magnífico, assim, a troca cultural, a troca de informações e amizade que se faz. Esse de Portugal já é uma decorrência disso, o convite veio por amizade que a gente fez na Coreia. E é lindo, assim, ver o reconhecimento, a valorização da nossa arte, ser reconhecida e ser tão bem-vinda lá, né? E a gente amou, volta com uma pilha reforçada, querendo fazer mais isso, porque... vale a pena. Então, a gente tem feito esse esforço aí nessa função das passagens, que são caras, subiu muito as passagens aéreas. E hoje você se apresenta em agudo, quer dizer, da China para agudo, de agudo para Portugal. É, tudo isso faz parte. A gente está com grandes projetos aí, porque precisamos angariar fundos mesmo. Então, hoje em agudo, a prefeitura está nos levando um belo espetáculo lá. A gente vai fazer o De Mala e Cuia, que a gente fez ontem no Festival de Inverno, aqui no Teatro Renascença, Festival do Inverno de Porto Alegre. A gente fez esse espetáculo ontem à noite e estamos levando hoje para agudo. E amanhã, então, de parceria, esse show que vai ter grandes nomes da música do Rio Grande do Sul, às 20h, lá no 35 CTG, que fica na Avenida Ipiranga, 5.300. Obrigado, Cadica. Boa viagem. Eu que agradeço e espero todo mundo lá, porque é imperdível juntar esses músicos todos. Que legal. Bem, nós vamos a um breve intervalo e no próximo bloco tem música ao vivo aqui no Estação Cultura com Luis Vagner e Mateus Mapa. Muito swing, samba, rock e balanço. coisa certa, o tempo vai deixando a porta aberta. Quando a astúcia pensa que é esperta, a consciência vem no fundo e lhe aperta. Estrangula a desonestidade, aniquila a maldade, liberta. Simbora, yeah, yeah, yeah. Quando a gente faz a coisa certa, o tempo vai deixando a porta aberta. Quando a astúcia pensa que é esperta, a consciência vem no fundo e lhe aperta. Estrangula a desonestidade, aniquila a maldade, liberta. Simbora, yeah, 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 yeah. Luis Vagner, que prazer te receber aqui no Estúdio Estação Cultura, é muito legal. Bom, irmão, prazer. Ah, que bacana, Luis Vagner está aqui no Estação Cultura. Nosso convidado especial, ele que está lançando este EP aqui da minha mão, que chama Samba Rock, Reggae, Ritmos em Blues e Outras Milongas Mais. Ele está aqui acompanhado, vai chegando o Mateus Mapa, que está chegando também. Muito legal receber vocês aqui. Por favor, no microfone. O Mateus, ele também está lançando este livro aqui, que é a sua pesquisa de mestrado, que chama Swing, Samba Rock e Balanço, Músicos, Desafios e Cenários. Tá aqui, ó. Deixa eu ver aqui para quem eu vou mostrar. Aqui para os índios. Assim. Que legal, vamos falar então de samba rock? Vamos embora. E outras milongas? Luis Vagner. Não, vamos falar desses trabalhos aqui, né? Vamos começar então falando do livro. Do livro, com certeza. Esse livro está saindo pela editora Medianis, vai ter uma divulgação hoje lá no Sarau Elétrico e também amanhã no Museu Hipólito José da Costa. É fruto de um trabalho aí que vem rolando há alguns anos aí, né, e de contato com esses músicos aqui da cidade, que eu fui conhecendo e fui me encantando com a obra, né, com a trajetória de vida e artística desses músicos, o Luis Vagner, o povo da banda Pau Brasil, outros tantos grupos aí, né, que são figurinha carimbada na cidade há décadas e décadas e que muitas vezes tem um espaço que é divulgado às vezes, depois dá uma baixada, depois volta, depois... É assim que é a onda, né? A onda, a maré, ela se dá desse jeito. E esse trabalho faz um apanhado de uma dezena, centena de músicos, né? Tendo como personagens principais o Luis Vagner, os músicos do Pau Brasil, que é o Bedeu, Leleco Teles, Mestre Si, Lequinho do Pandeiro, Nego Luiz e o Alexandre Rodrigues. Mais o Paulo Romeu e o Marco Farias, que integraram uma segunda fase do Pau Brasil. Paulo Romeu hoje é um presidente do Instituto Cultural Afro-Sul Odomodê, e o Marquinho, que é um tecladista, arranjador da cidade, toca com um monte de gente, Tonho Croco e outros. Wagner, como é que nasceu essa cena lá nos décadas de 60, 70? 60, 70. Começamos ali. Vi um desenvolvimento, por exemplo, do meu caso, de já ser assim, filho de músico, neto de músico, então tinha todo um apoio na busca de alguma coisa. No meu interior, eu gostaria de fazer uma música que tivesse a ver com a gente, com todo mundo, que existisse em redor da gente. Então, no começo veio os jets aqui em Porto Alegre, depois os brasas, aí fomos embora, começamos a desenvolver um trabalho no Rio de Janeiro, fomos morar no Rio de Janeiro também, né? São Paulo, Rio de Janeiro. E moramos no Solar da Fossa, um lugar onde existiam todos os grandes movimentos do de todas as áreas da cultura, porque era um convento onde tinha 84 apartamentos, e vivia toda uma rapaziada que hoje é realmente o grande cenário da música popular brasileira, desde Caetano Veloso, Gal Costa, enfim, pessoal, Paulo Diniz, Tim Maia. Nós morávamos todos num lugar. Pessoal do cinema, televisão, todo mundo vivia ali, a rapaziada. Isso era 60, começo de 70. E o desenvolvimento da nossa música já vinha nesse processo de desenvolvimento. Nós temos que fazer uma música nossa e que tenha uma vertente mundial, que saia de casa, sabe? E esse grande caldeirão, é claro, de influência só podia dar nessa mistura, né? Isso. Esse hibridismo, né? Palavra boa essa. Nossa, eu vou argumentar nesse livro fantástico, maravilhoso, de um estudo profundo que a gente que vem fazendo isso, a gente não tem a consciência precisa daquilo. Tu tem o esforço e a esperança, né? De buscar algo que se traduza em consequência, assim, vamos dizer, cultural, efervescente, daquilo que você vive mesmo, você tem aquela esperança. O artista é isso. Então, no momento que isso começou a tomar sentido e forma, e começou a pegar em São Paulo, e viu os grandes músicos participando junto, e foi tomando né, uma efervescência natural no Brasil, o país todo. Vamos de mais música, então? Vamos lá? Agora vamos, então, no reggae fado. Samba rock, reggae, ritmos amorosos. Gente simples. Tem meu país. Oh, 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 gente. Mateus, e essa gente simples aí fez uma música, né, que influencia gerações e gerações, né? É, maravilhoso. Vocês estavam falando dos caldeirões e caldeirões. Essa música está num disco de 2001 do Luis Vagner, que é o Brasil Afrosul Realista. É um disco que fala de muitas coisas daqui, do supapo, do jibajiba, dos tambores, das tribos carnavalescas, do Nego Luiz, dos músicos do Pau Brasil, do poemas do Oliveira Silveira. Então, tem toda uma reunião de estímulos que a cultura negra local produziu e que o Luis Vagner sintetiza, né, muito bem na obra dele. Essa música, Gente Simples, é um disco que tem reggae, que tem muita coisa, né? Mas eu queria falar do caldeirão que tu disse, que é o Acadêmicos da Orgia. Ali era um caldeirão onde fervia muita coisa do repertório, dessa coisa do swing do sul, que é ali na Ipiranga, quase com a Silva Só, uma escola de samba que nos anos 70 ganhou títulos seguidos no carnaval, e que ali essa turma se reunia e se encontrava, e onde o Pau Brasil começou. Hoje o Mestre Si é presidente da escola, então ali também é um ponto muito importante, né? O Partenon também, o Menino Deus, está espalhado pela cidade, a Restinga, atualmente, né? Atualmente. E logo, tem também um trabalho voltado para isso, tem o Respinga na Restinga. Respinga na Restinga. Que é a coisa exatamente isso dos acadêmicos que no transcorrer do tempo foi indo para lá, né? O pessoal foi chegando para aquela região e formaram ali a Restinga. E a transa musical, cultural, a efervescência existe mesmo, e é o tempo todo essa coisa. Então, por exemplo, nesse momento desse livro foi algo muito maravilhoso mesmo. A felicidade de termos, como eu vou dizer corretamente, agregado o esforço de outros amigos vinculados à música, ao academismo mesmo, para esclarecer essa parte que para nós era algo um tanto, era um sonho de realizar essa música, e hoje ela é uma realidade nacional, quizás mundial. Porque, Mateus, olha só, a gente fala em pesquisador, né, e de repente parece que tem essa carga acadêmica, né, sim, mas aqui estão os pesquisadores. Aqui estão os pesquisadores, os criadores, aqui, pensadores, teóricos, né, e da prática também. A Universidade do Rio Grande do Sul, a UFRGS, né, abriu uma porta para esse tipo de trabalho também, né? Tem que ser dito, né? No programa de pós-graduação ali da música, no Instituto de Artes, tem professores que estão atentos a isso também, e tive uma orientação do professor Reginaldo Braga, que também já tinha feito uma pesquisa sobre os tamboreiros de jeje, jexá e batuque. Então, agora, ano passado, é uma notícia ótima para a cidade, que acho que a curto prazo os palcos e os becos, guetos, bibocas, vão gerar muita música boa, porque abre um curso de música popular na UFRGS. Olha, né? Que bacana isso. Ano passado foi a primeira turma de bacharéis em música popular. Daqui a 4 anos se forma essa primeira turma, e em seguida mais, e outros, e outros, e outros, e outros. A abertura das cotas sociais e raciais, que alguns anos atrás aconteceu na UFRGS e no país todo, também vai produzir um efeito artístico, musical, estético, de expressão, que de repente não estava tão à mostra dentro da universidade. Então, esse livro também pega essa carona positiva. Que bacana. Olha só, hoje então tem o lançamento com o show, com canja, 21 horas lá no Sarau Elétrico, né, bate-papo também, e depois, amanhã, às 18 horas, lá no Museu de Comunicação Social, Rua dos Andradas, 959, também lançamento do livro. Vagner, Mateus Mapa, obrigado pela participação de vocês aqui. Prazer em volta sempre, em casa, pegar esse friozinho para equilibrar. Bem, Estação Cultura fica por aqui, a gente se volta amanhã. Tchau, até a próxima edição. Encerrando então, vamos lá. Vamos lá. Gostava dos Beatles, mas tinha os dedos velhos. Eu gostava muito mais, manos. Sempre que podia, eu campeão jogava meu futebolzinho, aquelas coisas de rapaz. Agora a turma grita, pesquisei, pois o mundo está em crise. Olha o prêmio Nobel, samba, dança, break, futebol. O guitarreiro brasileiro toca o livro, paga o aluguel. Sendo um guitarreiro brasileiro, representa o meu papel. Aquele tempo, yeah, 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 yeah. Aquele tempo, eu gostava dos Beatles, mas tinha o Nego Luiz. Eu gostava muito mais, mas sempre que podia o campeão jogar meu futebolzinho, aquelas coisas de rapaz. Olha a turma grita, pesquisa, o mundo está incrível, irmãos. Olha o prêmio Nobel.